Faltam 20 dias para o Miss Bahia. Este ano o evento vai ser realizado no Teatro Diplomata, em Salvador. Foram mais de 600 inscrições. Hoje as candidatas selecionadas para concorrer ao título passaram pela prova do vestido de gala. Essas são as 28 finalistas do concurso Miss Bahia 2014, que no próximo dia 19 vão disputar a grande final. Carol, uma das mais novas, já se considera uma vitoriosa. Foram mais de 600 inscritas e eu tendo esse privilégio de estar representando a minha cidade é magnífico. Uma experiência muito boa. Hoje é um dia muito especial porque todo o Brasil vai conhecer as candidatas ao Miss Bahia e na próxima semana a gente vai fazer a foto oficial, que será a foto que o pessoal já vai poder votar pela internet para escolher a sua favorita. As 28 candidatas vão usar vestido de gala verde. São modelos com transparência e brilho. Vitória, de 25 anos, está confiante. Acho que esse realmente é o meu ano, já estou preparada para isso, é o meu último, então eu vim para ganhar. Na reta final de preparação, as finalistas não escondem a ansiedade. Bom, o coração tá mil, né? O coração já tá apertado, já tô naquela, a gente já tá caindo a ficha de que tá acontecendo, que tá chegando. Então é preparar agora o psicológico e vendo o que vai dar e tentar ao máximo ficar equilibrada, que é difícil, mas estamos indo.